So I can't answer any questions about that. Oh, okay. So you don't want to give us a spoiler or anything like that. I'm dead. What about Black Panther 2? Anything? I'm dead. Na minha cultura, a morte não é o fim. Ela é como um ponto de impulso. Se você esticar os dois braços, Bast e Sekhmet levarão você até os Campos Verdes, onde poderá correr para sempre. Jadaka! E aí, irmão? Não houve rendição. E como pode ver, não morri ainda. Essa droga de desafio já foi. Eu sou o rei agora.